Gostosuras ou travessuras? É isso aí, minha amiga. Vamos aprender 5 ideias de enfeites para o Halloween, para você enfeitar a sua festa aí do Dia das Bruxas. E são 5 ideias bem fáceis de fazer, bem legais. E eu tenho certeza que a criançada vai amar essa decoração de Halloween aí na sua festa. Então, minha amiga, vamos lá separar os nossos materiais e mãos na massa. Olá, minha amiga! Tudo bem com você? Espero que sim, tá bom? Bom, se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrita no meu canal, minha amiga, se você ama artesanato, como eu amo, é um motivo enorme para você se inscrever agora, ativar o sininho para você não perder nenhum vídeo novo, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal e eu tenho certeza que você não vai querer perder, tá bom? Então, vamos ao passo a passo. A primeira ideia vai ser esse morceguinho, aliás, um morceguinho feito de rolinho de papel higiênico, então é um material reciclável e bem baratinho. Vamos precisar de tinta PVA, tinta acrílica, para a gente pintar o nosso rolinho, tá vendo? Ó, eu pintei com tinta, bem facinho de fazer, seca super rápido. E vamos fazer a seguinte, seguinte passo, vamos dobrar, tá vendo? Ó, o rolinho dessa maneira que eu estou fazendo, somente a parte de cima. Mais nada. Eu colei também os olhinhos, aqueles de movimento, que é bem baratinho, tá vendo? Ó, caso você não tenha, amiga, você pode colar EVA também, que fica muito legal. E também colei essas asinhas aqui, que eu tenho um molde que vai estar disponível lá no meu blog. O link está na descrição desse vídeo, ok? Vai lá, acessa, é gratuito. Eu recortei já a minha asinha, tá vendo? Agora é só passar cola quente atrás e colar essa asinha. Está pronto um grande e lindo enfeitinho de morcego para a sua mesa aí na festa de Halloween. Muito fácil, né, amiga? Muito bacana, gostei bastante. Dá para você fazer vários desse aqui, ó, que é bem baratinho o material e você não vai gastar muito, ok? A segunda ideia é uma bruxinha muito linda, muito fofa, que eu amei fazer essa bruxinha, que você também pode pegar o link, o molde lá no link na descrição desse vídeo, no meu blog, tá bom? É gratuito. Eu já recortei todos os pedacinhos aqui, ó, no EVA. Vamos precisar de olhinho também, caneta preta pra gente fazer o rostinho da bruxinha. Palito de sorvete, 3 nós vamos pintar de preto e 1 não, tá bom? Esse palito eu pintei também com tinta de PVA preta, tá bom? Acrílica, muito fácil, muito legal. Retalhos de papel preto e branco que nós vamos utilizar, ok? Para iniciar a nossa bruxinha, nós vamos colar o nosso palitinho de sorvete, fazer um triângulo como eu fiz aí. E eu usei cola quente. Vai ficar dessa maneira, coladinho, ok? Agora nós vamos pegar o retalho de papel preto, que eu usei o Color Set, tá, amiga? Vamos usar o Color Set aqui em quase todas as ideias, tá bom? E vamos recortar dessa maneira que eu fiz aqui no vídeo. E colar o nosso triângulo sobre este papel. Muito fácil. Usei cola quente também, tá bom? Agora o que nós vamos fazer? Vamos pegar o rostinho da nossa bruxinha, tá bom? E vamos colar os olhinhos nele, tá bom? É bem fácil, bem simples. Colamos o rostinho e colamos a abinha do chapéu também, tá? Tá no molde lá. A fivelinha e agora os olhinhos. Agora sim, nós vamos usar a canetinha para fazer o nariz e a boquinha da bruxa. Muito fácil, né, amiga? É só você seguir o passo a passo, não tem segredo. É tudo montagem, molde, então é simples de fazer. E eu fiz também as verruguinhas da nossa bruxinha.
Ela fica perfeita. Agora vamos colocar o cabelinho. Eu usei color 7 também, laranja, tá? Esse color 7 você acha super fácil em qualquer papelaria. Ele vem do tamanho de uma cartolina e ele é todo colorido, tanto frente quanto verso. E é muito legal de trabalhar com esse papel, ok? E para fazer as ondinhas, ó, eu dei uma viradinha na caneta para ficar o cabelinho com caixinhas, como eu fiz, tá vendo, ó? Agora vamos colar o cabelinho embaixo do chapéu. Bem fácil. Bom, agora nós vamos pegar um pedaço de papel sulfite, tá? Um retângulo qualquer e vamos riscar, ó, como estou fazendo com canetinha verde, ó. Uns riscos sem medida, sem nada. Agora nós vamos cortar duas vezes nesse coisinho que vai ser as perninhas da nossa bruxinha. E vamos colar. Bem facinho as perninhas, né? Eu achei que ficou muito comprido, então eu cortei um pouquinho. Tá vendo? É só cortar, se você achar que ficou muito grande, corta do tamanho que você quiser. E vamos colar os sapatinhos, que também está no molde, tá, amiga? É só ir lá, imprimir, está o link aqui na descrição desse vídeo, lá do meu blog. Olha que gracinha que ficou. Agora vamos pegar o quarto palito sem pintar e vamos fazer a vassourinha. É só pegar também no molde lá, fazer os picotinhos como eu fiz aí e colar no palito de sorvete. E vamos colar na bruxinha. Se você já está gostando das dicas, amiga, deixa um like bem legal aqui pra mim, que com o seu like eu vou saber que você está gostando desse vídeo, ok? Então, já colei também as mãozinhas, tá certo? Que gracinha que ficou e vamos para a outra dica. Bom, minha amiga, vamos dar uma pausa bem rapidinha aqui no passo a passo, que eu quero dar um recado para você aí que é artesã iniciante ou até mesmo uma artesã profissional já avançada que tá com um grandíssimo problema de vender o seu artesanato. Isso é comum, tá, amiga? Quase todas nós temos problemas de vender. Mas euzinha aqui, Deb, tenho a solução para você. Eu tenho um mini curso gratuito com 7 aulas com a Karine Otto. É um curso maravilhoso, gratuito, hein, amiga? Para você receber, para você ganhar, é só você assistir o vídeo até o final, terminar de assistir o passo a passo, que lá eu vou te explicar como ganhar esse mini curso. É bem fácil, tá bom? Então eu te espero lá. Continuando na terceira dica, vamos fazer uma abóbora. Vamos pegar o papel color 7 na medida de um papel de sulfite, alguns araminhos encapados e uma folhinha que você pode fazer aí no EVA verde, tá ok? Bom, vamos pegar a nossa folha de sulfite e dobrar ao meio, como eu estou fazendo aqui no vídeo. Tá vendo? E vamos cortar. Vamos separar. E agora vamos dobrar ao meio a outra parte novamente. Abrir, dobrar ao meio e dobrar ao meio. Tá vendo? E agora dobrar ao meio de novo e dobrar ao meio de novo. Segue o passo a passo. Vai ficar assim. Se não entendeu, volta o vídeo, tá, amiga? É bem fácil. Segue o passo a passo. Agora, com essas dobraduras, é as medidas que vamos precisar. O que vamos fazer? É só cortar nas dobras, ok? Muito bem. Cortando todas elas, vai ficar 8 pedaços, certo? Todos da mesma medida. Agora vamos pegar alguma coisa redondinha, ó. Eu peguei um potinho, tá vendo? Ó, e medi e risquei no papel, assim. E recortei 2 círculos, certo? Feito isso, vamos montar a nossa abóbora, que é super simples e rápido de fazer. Vamos usar cola em bastão, que ela cola super rápido e é melhor nesse trabalho, tá bom? Vamos colar passar cola na pontinha e vamos colar dessa maneira que eu estou fazendo no vídeo. Segue aí, minha amiga, o passo a passo que eu estou fazendo, olha. Tá vendo, ó? Dessa maneira você vai colar. Feito isso, vamos unir agora as outras pontas no outro círculo, ok?
Simples. Passa a cola na pontinha e vai unindo no segundo círculo. E vamos fazendo isso em todas as pontas. Feito as pontinhas, está praticamente pronta a nossa abóbora. Olha que gracinha que ela ficou, tá vendo? Agora, amiga, é só colocar os araminhos e as folhinhas. As folhinhas eu não usei molde, eu simplesmente risquei e recortei. Usei cola instantânea para unir as duas partes. E os araminhos eu dobrei num lápis, tá vendo? Eles vêm retinho assim, capadinho, e a gente enrola num lápis, tá vendo? Ó? E vai fazer a molinha da abóbora. Eu fiz isso com 4 araminhos. Agora nós vamos unir todos eles e colar na nossa folhinha. Bem fácil de fazer, tá bem? Muito simples. Agora você vai colar nas suas folhinhas, tá certo? Olha que bacana que ficou. Muito legal, né? Bem simples a nossa abóbora. Essa também você pode fazer várias delas para enfeitar a sua mesa aí na sua festa de Halloween, tá certo? Olha que gracinha que ficou. Agora vamos para a quarta ideia, que é o nosso gatinho. Vamos precisar de 4 tiras 21 por 2 e 4 tiras 30 por 2, tá bom? O meu já está recortado, tá vendo, ó? E vamos precisar também de alguns adereços, que também vou deixar o molde disponível lá no meu blog. O link está na descrição deste vídeo, ok? Então é só ir lá e imprimir e recortar. Esses papéis que eu estou usando são todos color set. É super fácil de achar em qualquer papelaria e são super baratos, tá bom? Então você vai lá, recorta todos os moldes nesses papéis e vai fazendo as montagens como eu estou fazendo aqui neste vídeo. As primeiras 4 tiras maiores, vamos uni-las uma com a outra, tá vendo? E vamos dobrar ao meio. Tá ok? Junta bem direitinho, tá? Alinha bem e dobra ao meio, tá certo? Muito bem. Dobrando essas tirinhas ao meio, nós vamos colar também usando a cola bastão bem no centro, olha. Aonde está a marcação dobrada é onde vai ser a colagem. Colamos todas elas, tá vendo? Agora vamos unir ponta com ponta. Vamos passar cola e unir todas elas, tá bom? Bem simples também, muito fácil de fazer. E vai intercalando, tá vendo? E também cola no meio para elas não soltarem. É só seguir o passo a passo que não tem segredo, tá, minha amiga? Essa parte é o corpinho do nosso gatinho. Ela já está pronta. Agora, nós vamos fazer a cabecinha, que é o mesmo passo, tá? Vamos unir as 4 partes, achar o meio, dobrar ao meio e vamos fazer a colagem, tá? É a mesma maneira que o corpinho. Colando as pontinhas agora, uma na outra. Ok? Muito bem. Como eu disse, se você gostou das dicas, amiga, deixa seu like aqui pra mim, que com eles eu vou saber que vocês estão gostando dos vídeos que eu trago toda semana pra você. Bom, agora nós vamos unir o corpinho com a cabecinha do nosso gatinho. Eu usei cola quente nesse momento, que ela cola mais rápido, tá vendo? Agora, vamos pegar aquelas partes que tem no molde e vamos colando no nosso gatinho. Primeiro, eu colei as orelhinhas, tá vendo? Também usando cola quente. Mas se você quiser usar cola bastão, também pode ser, tá? Mas a cola quente, ela é bem mais rápida, então eu gosto nesses momentos. Agora, vamos fazer os olhinhos. Você recorta e faz o olhinho no meio, ó. Um circulozinho com a canetinha preta,
E é só colar na nossa cabecinha, ó. Não vai muita cola, tá bom? E agora, o narizinho, o que que eu fiz? Eu peguei o color 7 rosa e fiz uma bolinha. Bem fácil. E nessa bolinha, nós vamos colocar os bigodinhos. Eu peguei um papel sulfite, ó, e fiz várias tirinhas bem fininhas e colei no narizinho. Fácil, né? Agora você vai acertando os bigodinhos, olha, e cola no nosso gatinho. Fácil. Está pronto. Agora é só colocar o rabo e está aí o nosso gatinho do Halloween. Que também você pode fazer vários dele, tá bom? E decorar aí a sua festa, ok? Muito bem. Bom, agora vamos para a quinta e última dica, ideia, que é o nosso morcegão. O molde também vai estar disponível lá no meu blog, o link está aqui na descrição desse vídeo, ok? Eu já recortei os meus, tá vendo, ó? Já deixei separado. Agora vamos pegar uma folha de papel color 7 no tamanho de sulfite, dobrar ao meio e também vamos recortar. Bom, separamos. Agora vamos fazer a seguinte dobradura: dobrar ao meio, dobrar ao meio novamente e dobrar mais uma vez, certo? Bom, agora vamos abrir e fazer o nosso famoso lequinho, que na nossa infância eu fazia bastante desse lequinho e eu gostava muito e era bem bacana. Então vamos fazer agora em todo o nosso papel. Bom, vai ficar dessa maneira. Agora vamos fazer o mesmo procedimento na outra parte, certo? Bom, vamos pegar a cola bastão e vamos unir essas duas partes, tá bom? Dessa maneira, olha. Unir. Agora vamos juntar todo mundo e vamos passar uma fita ou uma lã ou uma linha, o que você tiver. Como eu tinha uma lã ali super fácil, eu usei a lã, mas você pode usar linha, o que você tiver aí, tá, minha amiga? E vamos dar vários nós. Deixa essa sobra, tá, que é pra gente pendurar o nosso morcego. Agora, vamos passar cola nos dois lados, ó, e unir, vai ficar um círculo dessa maneira. Também usei cola bastão. Bom, as partes unidas, nós vamos fazer o rostinho do nosso morcego. Eu já coloquei os olhinhos, mas eu vou te explicar como foi feito. Eu tenho no molde lá um círculo, vamos dobrar ao meio, cortar, tá vendo? Esse círculo está no molde também. Aí você corta no meio e faz o olhinho. Também usei caneta, tá? É dessa maneira que eu fiz os olhinhos. Aí você vai colar lá no seu morcegão, ok? E os dentes também tem um molde lá, tá? É só você recortar numa cartolina, num papel sulfite, o que seja, e colar no seu morcego. E as asas também. Está pronto o nosso morcegão. Bom, eu espero que você tenha gostado dessas dicas, minha amiga. Deixa seu like aqui pra mim e eu vou te esperar lá no próximo vídeo. Tchau! Então, que você achou desse passo a passo? Bem facinho, né? E a dica, gostou? Se gostou, deixa um like aqui pra mim, amiga, que ele é muito importante, tá bom? Nunca se esqueça de deixar o like e também seus comentários, que eu amo responder todos eles, tá bom? Aí você tá falando assim, Débora, para de blá blá blá, cadê o mini curso gratuito que você prometeu pra mim? Sim!
simples, amiga. É só você clicar aqui no link que eu vou deixar na descrição desse vídeo, que é o link do meu WhatsApp, tá bom? É só você clicar, deixar seu nominho, não esqueça de deixar seu nominho, que eu te envio na hora e também dizer que veio do meu canal, tá? Senão eu não vou enviar. Brincadeira. Então, é só você clicar que eu te envio na hora. Caso demore um pouquinho, tenha um pouquinho de paciência, que eu devo estar ocupadinha, mas assim que eu ver a sua mensagem, eu te envio na hora, tá bom, amiga? Não esqueça do like. Se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva, tá bom? E eu vou te esperar no próximo vídeo.